me comprou lá, por que não levou a menina lá às 7 horas? Não, não, não. Só que era 6 e pouco, a Francine. Ah, festa, festa. Não era nem 6 horas ainda. 7 horas. Não, não é. Não é 6 horas. Não, não, ela falou mesmo. E errado. Ela falou, foi. Então como é que você sabe lá onde ele vem, gente? Pai, é melhor você passar e ficar passando o tempo de bote. Essa pomada aqui não vai adiantar nada. Por quê? Porque o tempo de bote é... Ó, mundo, pai, já como tá, vem ver. Oxi, esses dias aí tá pior. É assim, passa a pomada. Na hora que você vai passar o efeito da pomada, passa sempre de bode, é assim vai. Não, vamos passar, já pôs essa pomada aí. Eu não vou pôr você. Cabe a pontinha da pomada. Ah, a tampinha mesmo, gente, a tampinha. Tampinha ao contrário. A tampinha do outro lado, né? Só que já pôs. É mesmo, nossa, aqui, né? É, isso aqui é não. Deixa eu pegar o banho. E vem me aprendendo. Nossa, aí é mesmo. Não, alguém me ensinou, não me ensinou. Não sei quem me ensinou, mas alguém me ensinou. Como é que tem que usar a mão? 4. É bom pra isso aí, mano? Bom mesmo? Sai, tô fazendo live. Sai. Vai querer o quê? Vai querer estrogonofe? Vai querer carne moída ou vai querer linguiça? Tem carvão, vamos assar. Eu não sei, vamos levar o carne moída, carne nova. Vamos assar. Papai, aí não, né? A gente nunca vai saber, né? É. Nunca vai saber. Olha, 10 contos de alho aqui, ó. Quanto não? 12? 12? 12 reais. Poxa. 20. Mentira. Não, isso aí foi 10 reais, não. Mentira. Foi, irmão. Mentira. Alguém fala ali que mentira. Eu compro 10 reais de alho lá vindo. Não, acho que... 5 cabeças. Tava 99,90 quilos. Só não trouxe mais, porque foi de outras coisas. Aí, já quase deixa eu ver tudo lá. Vai, cachorro daqui. É mentira. Agora, quarta-feira que vem, eu vou lá de novo, ver se tem de novo, como você entendeu? É mentira. Mentira não, papai. Por ali na... Deixa eu dar uma mulher de mentira, por acaso. Rapaz, eu sou gente que tô aqui, velho. Você vai rir, hein? Vou mostrar pra minha mãe também. Ela já tem 1.500 seguidores. Já tá com... Sai daqui, cachorro. Ei, mãe. Léo já tá com 200 e pouco de dinheiro no TikTok. Tipo, só que ele... Ah, não. Só que ele vai juntar mais. Não, deixa eu entrar um pouquinho lá fora. Ei, Bob. Chato. Chato. Tem que todo dia aprender um pouquinho pra ele aprender a ficar preso. É, gente, vou dar de pacote de pé pra ele, tá? Mas papai, já tem um carrinho de... Já tem? Não, corrente. Corrente. É, vai só me entrar. Entra aí, ó. Fica aí. Pra ver. Que eu tô sabendo de lixo. Eu troco o lixo falando isso. Fica só pra ter um pai. Dá essa escola com ele, filho. Ajuda aí, vai. Olha essa tesoura aqui, ó. Tá no gaveto. Essa bolsinha minha. Coloca ali assim. Esses cortes, os cortes, tá? Ó, ó, poder. Dá uma chinelada.
Olha essa parte, tá o alto. Não sei, eu não. Você vai me copiar,